agora eu estou escutando Debussy, que me lembra de Hayao Miyazaki. A viagem de Chihiro, que me lembra de um tempo em que eu me emocionava assistindo filmes. Hoje minha cabeça anda muito presa em questionamentos sobre a veracidade dos meus próprios sentimentos e relacionamentos. Rotas de transporte público, críticas de filmes com que eu não me importo. Eu sinto falta de sentir, compreender. E ontem eu sonhei com a lua e o sol pareados no céu da noite com meu pai. Nesse sonho o sol e a lua se encontraram e algo começou a cair do céu. Eu fechei os olhos, escutei as coisas evaporarem ao meu redor. Acordei com o coração acelerado e dormi de novo, pensando que talvez estivesse tudo errado. Eu escuto dezembro chegar, eu não consigo dormir, não vou me machucar. Eu passo as madrugadas com papel e uma caneta na mão. Eu não tenho tido tempo de agradecer pelas pessoas que eu amo. Eu me sinto tão distante, isso tem me comido vivo atualmente. Eu não sei o que eu posso fazer, as pessoas vão escapando das minhas mãos. Todo mês a mesma coisa, existe um limite pra. De noite relendo as mensagens com a mulher que eu amava, quando fomos amigos, quando ela ainda não tinha ido para Dinamarca. Eu fui tão possessivo, eu fui tão rancoroso, não conseguia comer ou dormir, mas eu sonhava o tempo todo. Quando você vê a mulher que você ama beijando outra pessoa, vozes e vozes, todos estão indo para uma festa, mas eu preciso descansar. Vou fazer um esforço pra não me masturbar, resolver tudo que eu preciso adiantar. Fazer duas faculdades às vezes é uma loucura. No ano de 1895 foi filmada a chegada de um trem na estação. Imagine todas as pessoas se assustando quando o trem passava na projeção. Ultimamente eu tenho pensado tanto na morte, eu nem consigo conceber que horas são.